Olá, irmãos e irmãs. Estamos aqui na cidade de Curionópolis, a 35 quilômetros da cidade de Paraupeba. Viemos aqui para o evangelismo, fazer a obra aqui nessa cidade. Que Deus possa nos ajudar, nos guiar nessa cidade, que tenha Filho de Deus, que possa se manifestar pelo evangelho. Muito boa tarde a todos os irmãos do Clamor da Meia-Noite. Estamos aqui unanimemente para fazer o evangelismo na cidade de Curionópolis, nas proximidades de Paraupeba, para buscarmos aqueles que nós pensamos que tem aqui dentro dessa cidade, pessoas que são eleitos e que ainda não conhecem a mensagem do Clamor da Meia-Noite. Este é o motivo, a razão, o porquê estamos aqui para trazer a mensagem para que eles todos conheçam. E hoje, Curionópolis irá conhecer a mensagem do Cacô Filipe, o nosso profeta enviado pelo Senhor Deus, nos últimos tempos. Olá, irmãos e irmãs, estamos aqui na cidade de Curionópolis para fazer mais um evangelismo neste domingo, em busca das almas, né, dos filhos de Deus que estão nas religiões. E é com muita satisfação que fazemos esse trabalho para Deus, na divulgação da mensagem da hora, a mensagem do maná fresco, a mensagem do profeta Cacô Filipe.